E aí galera, beleza? Nessa videoaula vou ensinar como colocar a alavanca, aquela que você faz o barulho na guitarra. Bom, é o seguinte, vem esse buraquinho aqui que tem do lado da ponte da guitarra? É esse aqui mesmo, isso. Aqui ó, só você encaixar e girar. Gira e gira. Aí deixa um pouco solto pra fazer um negócio da. Aí depois você coloca. É pra tirar, só girar do sentido contrário. Puxar, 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 puxar. Puxar não, cacete. Desenroscar. Aí, beleza, você vem. Aí depois é só puxar. Ah, beleza então, galera. Falou, espero que vocês tenham gostado da videoaula. Isso aí, falou!